Can't you see I'm blazing? Still my heart is blazing. If the words kill me, I don't need a new world under you. My time is my world. You words will never let me disappear. I'm still blazing. Still my heart is blazing. If the words kill me, I don't need a new world under you. Soon you will know. We already know the smell of love. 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 E aí, pessoal, sejam bem-vindos ao retorno do No Pack ao Vivo.
o podcast barra show barra programa gravado todas as sextas-feiras, às 10 horas da noite no horário de Nárnia, que pode ou não coincidir com o horário de Brasília. E aqui estamos hoje reunidos. A live mudou um pouco agora, como vocês podem ver. Rodando a 1080p, 60 fps, para entregar o melhor da qualidade para vocês. Vocês curtirem o programa da melhor forma possível. E espero que vocês gostem. A gente tirou um tempo porque talvez eu tinha que fazer vestibular. Porque até aqui em Nárnia tem vestibular. Então. Mas agora a gente voltou com tudo. Pra fazer essas lives, bater papo todas as sextas-feiras à noite e entregar pra vocês o melhor conteúdo quadrinístico desse YouTube. E Pedir aqui. licença aqui, né, para dar os parabéns para o nosso amigo Luiz, né, que vai ser, né, passou no vestibular, os esforços dele aí tiveram frutos, né, vai ser o mais novo engenheiro civil do Brasil, cara. Muito obrigado. Olha que chique, rapaz. Desejo muita sorte e perseverança, porque afinal estamos no Brasil, né, nessa sua nova empreitada aí, Luiz, de coração aí, ó. Tomara Muito muito obrigado, sucesso aí Wellington. na sua carreira futura aí, né? Muito Então é obrigado, isso Wellington, aí. também. E é isso, pessoal. Hoje aqui à minha esquerda, nosso grande Washington. E falando no Washington, meus amigos, hoje a gente tem algo muito especial para falar sobre ele. O Washington, ele foi selecionado pela nossa queridíssima Panini para participar de uma promoção que você aí do NUPEC também pode participar. É um dos cinco finalistas. O Washington, ele. Pera, cadê o link? Oi, o WhatsApp, não fala comigo agora. Ih, olha aí, ó. É que tá carregando a conversa, pera. Aí, foi. Aí, achei aqui. Pessoal, o Washington, ele foi selecionado pela Panini para participar de uma competição para ganhar uma guitarra personalizada de Noite de Trevas Death Metal. Acho que esse é o nome. Eu vou mandar aí no chat da live aí para vocês. Por favor, quem estiver assistindo, entra no post do Instagram, dá um like. É no comentário que tá aqui, ó, do comentário que tá arroba. Pera. Ah, não posso ver os comentários porque eu não tô logado no Instagram no computador. Tá. Arroba Warlord Games Works. Aqui, ó, deixa eu pegar aqui. Arroba Warlord Image Words. Aqui, ó, eu vou mandar. Curtam, por favor, o comentário em que está marcado nosso querido Washington. Arroba Warlord. Cadê? Images Works. Works. Oh, maravilha. E galera, a foto é essa aqui, ó. Espero que vocês curtam a foto e votem nela mesmo, né? A gente agradece muito esse suporte que o Washington merece por essas fotos incríveis que ele tira. Então, seria bom demais. E vamos começar a falar do que a gente gosta mesmo, que é de gibi. E acima de tudo é pagar barato em gibi. Também aqui se juntando a nós está o nosso querido Tom, com o seu tom de voz excelente. E vamos lá, hoje é o dia da gente dar nossas dicas de como a gente paga barato e otimiza o máximo o nosso orçamento de gibis. Quem quer começar? Eu Olha isso, que estante bonita você tem aí atrás, Washington. é Ah, caramba, é claro que tem muita coisa recente aqui, mas lembrando que eu compro HQ desde 1989, né? Eu era bem criança. Aí eu tenho alguns aqui que ainda são dessa época e tudo assim. Mas
Eu falo assim que comprar gibi no Brasil, eu sei que muita gente reclama, mas reclama muito, sabe? De inúmeros problemas, né? A grande verdade é que absolutamente nada é perfeito, né? Se o pessoal reclama aqui, você pode ter certeza que lá nos Estados Unidos tem reclamação, na Europa tem reclamação, né? Na Ásia tem reclamação, mas a verdade é que o formato como os gibis saem aqui no Brasil, né, e a frequência é uma das melhores do mundo, tá? Em termos assim de mensal e tudo assim, assim, você nunca vai ter a mesma coisa que é mensalmente lá nos Estados Unidos, em tempo real de lá, tipo, sai simultaneamente. Isso você pode esquecer, você não vai ter. Mas com relação à frequência, mensais, esse formato que eles usam aqui no Brasil de, às vezes, três, quatro revistas em uma, em vez de ser as fininhas, né, igual lá nos Estados Unidos, isso aí eu acho que sempre foi uma mão na roda desde a época da Editora Abril, né, para muitos leitores conseguirem ter coisas que são publicadas lá fora, né, de uma forma que a editora ela continue tendo lucro, porque ela tem que ter lucro para funcionar. É inocência sua achar que eles vão querer fazer caridade para a gente, né? Que a própria indústria de quadrinhos é um comércio, certo? Mas e aí, como é que fica nossos bolsos, né? Estão cada vez mais encadernados, encadernados mais caro, sempre tem a desculpa de preço de gráfico, o dólar aumentou, tinta, né? Papel, tudo sobe, transporte, né? Então sempre teve isso. Então a grande verdade é que a primeira coisa que você tem que ter na cabeça é que você não pode ter tudo, certo? Você tem que escolher o que que você quer, o que que você gosta e ter foco em investir naquilo, né? Você não pode querer ter todas as revistas Marvel, todas as revistas DC, todas as revistas Dark Horse, né? Ao mesmo tempo, até porque dificilmente você vai ter espaço para tudo isso, né? Mas crie um foco. E quando você cria o foco, você já elimina um monte de coisas para comprar. Isso é fato, né? Ah, cara, eu tô comprando só Homem-Aranha, eu tô comprando só Batman, né? Escolhe alguma coisa, cara. Tipo assim, ah, mas ficou bom. Diz que a mensal do Justiceiro tá saindo boa. Cara, não te preocupa. Não te preocupa porque os melhores arcos, eles vão acabar saindo encadernado. Que é o que a gente está vivendo agora. A gente está vivendo uma época onde a gente tem acesso aos encadernados. Aí você vira e fala, ah, mas encadernado custa caro. Olha, você lembra que eu falei foco? Falei foco, né? Então, pensa no seguinte. Se você pensar pelo lado que eu sou uma pessoa que seleciona o que eu quero, eu tenho foco. Se eu já eliminei um monte de coisa para comprar, às vezes você pagar R$ 70 no encadernado, não foi tanta grana assim para uma coisa que você gosta e muito, né? E você tá seguindo aquilo. Então, acho que a primeira coisa é isso, é saber o que que você compra, como compra, teu foco e tudo. O resto, meu amigo, é ficar de olho nas promoções, entrar no grupo, né? Se possível, né? Eu acho que quanto mais comunicação você tiver com outros leitores, eu acho mais você fica sabendo de promoções e investir nisso. Né, galera? O que vocês acham? Antes Eu de tudo falei do que muito, a podem gente falar um acha, pouquinho. eu queria dar muitas boas-noites aqui pro nosso amigo Anselmo Henrique, que ele mandou um boa noite. Ele já participou aqui com a gente no canal, na live sobre quadrinhos e rock. Então, eu queria mandar um Aí, abraço Marcel. aí pro Henrique. Bota lá, ó, no Death Metal, lá, ó. Volta aqui, ó. Cara de Volta aí guitarra no lá, ó. chat do YouTube, que aí tá o Instagram de um post da Panini, que nosso queridíssimo Washington tá concorrendo a uma guitarra personalizada da DC. É só voltar lá no. É só dar uma curtida no comentário que tá marcando Warlord Images Works. E vai ajudar muita gente aqui do canal. Se eu ganhar essa guitarra, eu tô assumindo com. Se eu ganhar essa guitarra, eu tiro uma palhinha aqui tocando Symphony of Destruction do Megadeth.
Opa, agora que a gente vai ter que fazer isso acontecer. Eu tiro a Paris. E sim, hein? Essa... Isso tem que acontecer. Nem que eu tenha que comprar bot pra dar like nessa foto. Pô, cara, o que eu falei? Tá lascado agora, Washington. Aqui o Henrique comentou, vou ver sim, se não me engano, ele até comentou no grupo Rockzaço, aí sim. Então, eu concordo muito com o Washington. Eu acho que uma coisa muito importante é você prestar atenção no que você quer. Por exemplo, se você não tem, se você está começando ainda, você se agarra num personagem e você tenta ir atrás do que você consegue comprar desse personagem que é bom. E prestar atenção no que está dentro do que você está comprando. Por exemplo, tá tendo agora, acabou de começar esse Estado Futuro aqui no Brasil. Se você prestar atenção em algumas revistas, por exemplo, o Superman, a edição número 1 vem já a revista completa, a história completa de duas séries. Tá fechadinho ali. Se você comprar só o número 1, mesmo sendo 3 volumes, você já tem duas histórias completas. Você não precisa do volume 2 e volume 3. Então, por R$20 você ganha duas histórias completas, uma delas que é excelente. Então, é você prestar atenção em algumas coisas, você focar e com certeza sempre prestando atenção em grupos de promoção. E daí, mais algumas dicas que a gente vai dar ao longo da live. Eu tenho também a mesma ideia, do Luiza. Você tem esse foco e pesquisar. O negócio é pesquisa, tem os grupos, né, de venda, também tem questão dos sebos, uma boa dica para você pesquisar nos sebos também, tem esse que acha obras. Caraca, eu adianto assim. Pessoal, talvez eu não você tenha percebido. Tirar o preconceito e nos usados, né? Às vezes, sim. Nos usados. Olha, Ana Cecília! Ana Cecília chegou, pessoal! Exato. Ana Cecília veio hoje. Olha, Ana veio hoje aqui com a gente. Chegou, cara, a gente ficou umas 3 semanas sem live, sua barba triplicou de tamanho. Cara, tá muito grande, velho. Acho que eu nunca tive a barba desse tamanho aqui. Ô, louco! Arrumando emprego. Ele vai arrumar emprego com o Papai Noel hoje. Só falta ficar branco. Daqui só tá. Só pintar. Por isso que eu tô vendo o Bruno tá muito amigo seu ultimamente, cara. Sabe por quê? Porque você barbou desse jeito, você tá até parecendo um Asgardiano. Então, rapaz, o pai é bravo. Outro nível. É que nem aqui, ó. O Henrique comentou. Pai é bravo demais. No chat. Esse é meu problema. Quero ler muita coisa de uma vez, aí não consigo ler nada. Tem que ter foco, né? Tem que ter foco. Se a minha ideia é foco. É o foco. É que nem você deu a dica, né? Escolher um personagem que você se identifique muito e seguir essa linha, né? E ficar nos sebos. Acho que, tirar, igual o Washington falou, tirar esse preconceito dos usados e também ir atrás dos usados. Tem muita coisa boa que você encontra em bons estados e com preços excelentes. Eu já encontrei muita coisa nos sebos, em grupos de pessoas que vendem coisas usadas no Facebook, no WhatsApp. Já encontrei muita coisa boa, sim. Tem uma série, cara, uma vez que eu comprei, ela chama Elric, sabe? Quem é velho dos quadrinhos aí lembra disso aí, né? Porque tem uns autores aí, desenhistas aí, que são bem conhecidos. Eu lembro que eu comprei esse negócio, a série, se eu não me engano, são 4 edições. R$1 cada, velho. O cara não Caralho, sabe R$1. R$1. Ó, eu vou te falar. Eu tô chegando agora, então assim, eu vou chegar dando umas opiniões, provavelmente vocês já deram. A gente tem o HQ Barato, a gente segue lá no Instagram, no Telegram, qualquer coisa assim, e eu tenho o Luiz. o Luiz é uma ótima fonte para conseguir promoção.
Se você tiver em dúvida sobre como gastar seu dinheiro com HQ, cara, pede para adicionar o Luiz no WhatsApp, ele é foda, ele é massa. Tipo isso. Ele acha promoção assim, cara, do nada, assim, até. Não, e promoções tudo, realmente cara. Boas, não é falsa. Pior que não. Cara, é uns... Porra, são coisas muito boas. Hoje eu completei uma coleção do Homem-Aranha, mas eu comprei tudo com, sei lá, 40% quando eu comprei. Que é o Homem-Aranha Superior. E aí faltavam duas só. Aí hoje eu resolvi comprar as duas para fechar logo de uma vez, então eu paguei o preço cheio. Uma delas com um pouquinho menos e a outra o preço cheio. Mas as outras eu paguei muito barato. Por quê? Porque a galera que é antenada aí, que segue o HQ Barato, entre outros perfis, eles vão avisando uns aos outros e as possibilidades vão aparecendo. Outra coisa é interessante falar é que a gente sempre teve na cabeça por um tempo atrás, e realmente teve uma época que era bom você comprar as coisas em pré-venda, certo? Hoje em dia a gente tem que ficar muito esperto que nem sempre a pré-venda é a melhor compra, né? É. Igual, por exemplo, hoje em dia eu não recomendo pré-venda, por exemplo, na Amazon, né? É por causa que depois que lança, se você ficar esperto, você vai ver que o preço vai subir e descer muitas vezes. E a Amazon é mestre em fazer aquela semana do leitor, né? É. E quando você assusta, despenca o preço lá embaixo. Não, e aí, antes da semana do leitor, ele vai com 50% e na semana do leitor ela vai com 30%. Uma coisa que eu, pelo menos eu faço, eu sei que muitos colegas fazem, é deixar as coisas no carrinho sem fechar a compra. Aí eu sempre estou olhando e olhando para ver a oscilação do preço. Sim. Aí já aconteceu de, às vezes, eu ver que os itens que eu coloquei entraram na promoção, aí, cara, você vê que, poxa, baixou mais de R$100. Né? Então, você quer ver onde eu me dei bem por esses dias, Washington? Eu estava com Berlim querendo comprar na Black Friday, e aí eu deixei ele no carrinho, e aí falei, não, agora eu vou comprar. Fui fechar o pedido, a hora que eu incluí no carrinho, o carrinho vazio. Eu falei, putz, me lasquei, né? Perdi a promoção. Aí eu larguei mão do Berlim. Deixei ele é R$140, mais ou menos. Joguei ele no carrinho normal e fui deixando. De repente surgiu um aviso de 140 por 72 de novo. A Amazon, ela é muito legal, mas é até mesmo porque a Amazon, ela tem uma premissa meio... Bem intenso, assim, né? Outra coisa também que a gente tem que pensar, tem bom senso, né? Por exemplo, poxa, isso aqui não vai ficar mais barato que isso, não, cara. Agora é a hora. Não vai, cara. Não. Eu comprei Berlim por 72, eu sei que ele não vai custar menos que 72. Pois é. Eu paguei mais caro no Berlim. Aqui, eu me lasquei. Tem um comentário aqui no chat do Gadiel Drake, que é o Fernando, que também já participou aqui do canal com a gente algumas, eu acho que em uma live de... Melhores gibis de super-heróis da história. Foi eu, Washington e ele, se não me engano. Aqui, ó, que episódio, cara. Foi muito legal essa live. Melhor dica dia... pra economia... Cara, a gente pirou aquele não, dia. A gente ficou umas 3 horas aqui batendo papo. Aqui, foi uma overdose. A gente tá faltando injetar quadrinho na veia. Foi. Aqui, ó. Melhor dica pra economizar HQs com HQs. Não compre nada que envolva os nomes. Jerry Duggan, Cullen Bunn e Geoffrey Thorne. Eu concordo com cada nome que ele escreveu. Cada um desses três nomes. Mas, cara, ô, Luiz, você sabe uma coisa que eu falo que é muito legal? A gente fez uma live para falar como começar a comprar HQs. E agora a gente faz uma como economizar comprando HQs. Cara, uma complementa a outra maravilhosamente. Eu tenho uma ansiedade de comprar as coisas que eu tenho impressão assim, ó, por exemplo, meu Deus, lançou Sandman volume 1 na Amazon, na Panini, se eu não comprar na pré-venda, eu vou ficar sem. E aí, tipo assim, aquela live que a gente participou, a convivência com vocês, ela vai me tranquilizando. Uma hora o Sandman vai aparecer R$214,90, ele vai aparecer com 30% em algum momento. E a gente vai pegar ele por 170, 160. É caro de qualquer maneira? É caro. Mas não é 214. É. Então, assim, a gente não precisa ter essa ansiedade em comprar as coisas. Esses nomes que o Gadiel falou, eles trazem ansiedade na gente, porque quem é o público mais fervoroso pode ser que pense em comprar mais rápido por medo de qualquer coisa.
Mas se de repente parar, esperar, não, consegue nesse pegar caso promoção. é não comprar. Esses nomes é para você não comprar. Ah, esses aí você não comprar de jeito nenhum. Fuja. Tem, fuja de qualquer maneira. Tem Jerry Duggan, corra para as montanhas. E Geoffrey Thorne, não compre. Agora, é selo agora de gibi ruim. Melhor. É selo de gibi que não presta. Ah, gente, coisa que é boa e clássica, a gente já tá cansado de falar os nomes aqui, né? De Alan Moore, a Neil Gaiman, a Grant Morrison. Grant Morrison, né? Eu acho que... Aqui, por mais que tenha um ou outro fala assim, ah, mas eu não gosto de Grant Morrison. Cara, a verdade é que a obra que o cara já deixou de inúmeras publicações fala mais alto do que qualquer escorregão que ele já tenha dado, né? Não dá... Vocês vão comprar o Absolute do Asilo Arca, não? Não. No momento, não. Porque aí o Herald Crash não permite, né? Eu não, eu tô objetivando nesses momentos. De primeiro lugar, disparado, disparado muito, é a Fabulosa X-Force, o Omnibus. Que esse aí eu vou pegar na pré-venda, porque não recomendo pegarem na pré-venda, mesmo sendo, na minha opinião, é o melhor gibi da Marvel. É o meu favorito. Eu vou pegar justamente por isso. Mas eu não recomendo porque sempre vai ter um desconto. É eu que sou muito fanboy dessa HQ. Já eu é porque eu tô com foco na coleção do Super-Homem, né? E igual eu falei com vocês, foco, né? Aí eu não tô, assim, nessa loucura pelos outros ônibus e tudo assim, não, né? Na verdade, fora isso, eu tô mais preocupado em comprar, a hora que der para mim, as Hellboy que a Mythos lançou recentemente, que faltam, né? Porque eu cheguei num ponto de Hellboy que eu só completo a coleção, né? Ele vai lançando, eu consegui já ter tudo que eles lançam. Aliás, falando de Mythos, né? Juntando a Mythos com algumas estratégias até da Devir, né? E da Panini, é interessante ver como que eles estão querendo sair um pouco fora da Amazon e desenvolvendo mais promoções no site deles, né? No caso da Mythos, encher a gente de brinde se a gente fizer a pré-venda com eles, né? A pré-venda tem sim, em termos de preço de Mythos, claro, né? Que eles têm um preço um pouco diferente, Ô, vindo Washington, com a Mythos foi sempre. marca-página. Desculpa te interromper, a Mythos é sempre carinha, assim? É. Porque eu, com a minha pouca experiência, aí eu fui na banca esses dias, aí tinha algumas coisas lá, falei, caralho, vou começar a comprar. Aí, a hora que eu virei a capa e olhei, falei, caralho, eu não vou começar a comprar. Porque, tipo assim, 50 pau, o gibi do fantasma número um lá, tipo, uma paradinha. Inocente, Puta merda. R$ 50 tá barato. É sempre assim? Não, até Não, para esclarecer, eu vou te o falar a Visão verdade. aqui e o nosso interlocutor que está junto conosco. Eu tenho duas coleções da Mythos que são bem completas, né? Inclusive, assim, para quem gosta, eles ficam até abismados, né? Porque eu não conheço muita gente que tem tudo, tudo mesmo, não, né? Que é Hellboy e Juiz Dredd, que são lançados por eles. Eu tenho tudo, tudo mesmo. Eu só consegui dar uma alavancada para chegar próximo da coleção completa, para ficar mais fácil completar agora, quando eu fui na Comic Con, né, de 2019, Eu podia e ter tinha um encontrado o Washington. stand da Mythos lá e tudo tava assim, 60, 70% de desconto, entendeu? Cara, eu saí de lá, não tava aguentando carregar minha mochila. Eu peguei todos que eu não tinha, do Juiz Dredd e do Hellboy. Isso é uma Entendeu? coisa Que tinha. interessante que eu acho que vale ser Né? citada. É o mito de que na Comic Con tudo é mais caro. Só que é tudo mais barato lá. Eu lembro Então, que eu. eu ouço vocês falando e eu fico assim, tipo, porra, então assim, é uma viagem que vale Experiência. pelo contato e tudo mais, pela experiência, e vale pela compra também. É assim. Na verdade, se você for comer lá, você paga caro, Não, se você for né? comer, você paga caro. Agora, se você for nos estandes de HQ, Vocês não inclusive tem comem? estande de HQ usada lá também, tá? Né? Mas é assim, eles têm assim, aquelas coisas tipo exclusivo que para dar nome, né? Porque tem esse negócio, tem fã tem esse negócio de fetiche, né? Aí tem que ter um negócio que só tem ali daquele evento, né? Tem muito fã que tem esse fetiche, né?
Mas quem não tem, é só dar uma rodada, cara, que você faz muita coisa boa. Tem gente, só para você ter ideia, tem gente que já vai com aquela mala de rodinha e fica andando para lá e para cá puxando ela, porque vai comprar uma coisa ali, outra coisa rapidinho ali. Rapidinho aqui, pessoal. É, queria ler um... Esse mês meu carro foi ter perdido a trilogia do Senhor dos Anéis por R$78 porque gastei a minha grana em outra coisa. É, também achei desnecessário o Absolute de Asilo Arkham. E peguei Ken Parker na pré-venda por 40% e ainda tinha cupom de 10% no site da Mythos. Então o Henrique se deu bem nas promoções. E o Lopex aqui, queria dar muito boa noite aqui pro Eduardo Lopex, sempre com a gente. Pensando em conhecer o Dredd pela nova coleção Essencial. Eu levei meu potinho de arroz com calabresa preparado na cozinha do hotel. Eu sobrevivi na Comic Con na base de Cup Noodles. E a gente vai por um Be Right Back rapidão aí, pessoal. E a gente já volta pra falar mais como economizar no seu gibizinho. Dessa vez o Luiz vai me acertar mais rápido. A gente já volta. Here it goes again. Time will wait for us, so I thought. Up and grass, out of luck, it's just the usual stuff and all. But where your footsteps gone, what am I doing here? I don't know how you're feeling now. Hope you were not lonely. Worrying about the weather. Pera, estamos de volta, Zin, estamos de volta aqui com, pra gente falar mais de como você deve economizar nos gibizinhos, nossas dicas pra vocês, e o que, que a gente tava falando há 3 minutos atrás? Eu tava falando do site da Mythos, né, isso. Que eles estão com a estratégia, se você fizer pré-venda, você tem itens exclusivos que parece bobagem, cara, mas assim, é... Quando, se você for fã, né, igual pra você ver, no Hellboy tá vindo assim, tipo a carteirinha da Bureal Paranormal, né? Eu gosto desse print aí. De marcas texto, né, marca página, quer dizer. Ou eles dão um desconto muito grande, por exemplo. É, desconto. Tá tendo até segunda. Tá tendo coisa de coleção mesmo, né, cara? Tá tendo a pré-venda de Decorum,
que é uma HQ do Jonathan Hickman, indicada a Eisner esse ano, muito premiada. É, tá com 50% de desconto, de 230 por 205, por 115. Então, eu como fã, cara, eu gosto desses mimos, cara, eu gosto. Né? Por que não? Igual marca a página mesmo, é um negócio que você fala que você não usa, que não usa o quê, cara? Faz falta sim. E outra coisa também é a Panini, né, cara? O site da Panini. Ó, o site da Panini é o seguinte, sempre foi ruim comprar lá. Só que aí, de repente, começou a ficar cheio das promoções, tanto frete grátis, é tanto desconto progressivo e tal. A única coisa que ainda não está 100% é, por exemplo, se eu comprar na terça, ele só envia para mim ou na sexta ou na outra segunda. Né? Ainda tá, eles estão com essa logística ainda meio lenta, né? Mas, assim, você vê que tem um esforço da empresa, né? É que, ó, quanto a Comic Shop também, né? É a Comic Shop também, que tem umas promoções, né? A Comic Shop é uma parte interessante porque, por conta do tamanho deles, eles não conseguem fazer grandes promoções. Só que daí o que eu ia recomendar nesse caso é porque tem promoção que ela vai vir num preço mais baixo, que de vez em quando você pode tentar pegar alguma coisa na banca, na Comic Shop, pra tentar movimentar um pouco, porque é um setor que infelizmente tá diminuindo. Por exemplo, tem a mensalzinha, claro, 20, 25 reais, você vai na banca, de vez em quando, pega uma revista ou outra, que às vezes dá pra dar um suporte. O lance de Comic Shop e banca, cara, eles ainda tentam sustentar isso, né? Os donos que ainda têm essa preocupação é com a experiência que a pessoa vive de ir lá. Tipo, o que é um desconto ali na Amazon? Se eu posso ir ali, poxa, eu vou bater aquele papo, eu vou ver pessoas, né? Eu vou conseguir me expressar com um diálogo com pessoas que curtem o que eu curto, né? Eles têm investido muito nisso. Agora, com relação à promoção, tem algumas coisas que eles andaram fazendo, né? Igual, por exemplo, eu lembro que o último capítulo da Liga Extraordinária de Alan Moore, ele saiu exclusivo em parceria com alguns comic shop, né? Com itens a mais, porque é uma HQ que ela vem cheia de brindes, né? Vem óculos 3D, mapa da cidade, cartaz de filme que é mencionado lá. Tem uma parafernália toda para o leitor ter uma experiência. Aí, quem comprasse, eu fizesse pré-venda nestas lojas específicas, elas teriam brindes exclusivos, né? E o preço foi bom, né? Com relação ao que viria a aparecer em outros sites, plataformas, igual a Amazon, por exemplo. Foi preço melhor. Eu comprei preço muito melhor, né? Então, eu acho que isso ainda é válido. Negócio de experiência, a conseguir algumas exclusividades, né? Tem muito disso. É que, ó, por exemplo... Lógico, eu posso complementar? Luiz, fala. Ih, você, porque não. O que eu vou falar é muito diferente. Aqui, ó, rapidão. Não, o que eu vou falar é meio avesso. Pode falar. O Washington, ele comentou muito sobre a questão de brindes. Tá muito certo, por exemplo, aqui o Eduardo Lopes comentando que a Minos me pegou com porta-copos de pulp. Porque eles têm exclusividade com o Ed Brubaker, que ele tem toda uma, entre aspas, uma linha editorial de histórias mais pé no chão. Eu nunca li muito pra saber comentar, mas eles são todas HQs extremamente premiadas e muito boas. E eles estão fazendo de desconto, de brindes muito bons pra se você ir no site deles e assinar todos os volumes. Tá por um valor muito bom comparado ao valor total que você iria pagar. E vem brindes ainda. Ele falou, Comic Shop é a boa sensação de saber que que apesar do nicho, você ainda faz parte de uma comunidade. Exatamente. Tá vendo? Isso. Experiência. Nesse ponto aí que eu vou bater. É assim, ó. Para quem gosta de futebol, há pouco tempo, você tinha na Europa o José Mourinho, que é um puta técnico, e ele tinha uma filosofia de montar time que ele falava o seguinte... Você tem bons jogadores no clube rival, você contrata. Mas não necessariamente você precisa aproveitar esses jogadores. Você contrata, deixa no banco
A ideia é quebrar o clube rival, mas você ser o campeão de alguma maneira. A Amazon, ela meio que faz isso. É massa pra gente que é consumidor. Não tô criticando. Eu canso. Cara, eu não enjoo de comprar coisa da Amazon. Tipo assim, eu compro coisa de R$9,90 com frete grátis. E eu não reclamo, porque eu sou um consumidor médio. E considerando que lá é um lugar que, ao mesmo tempo que a gente compra HQ, a gente compra geladeira, a coisa. Não, tudo, tudo. Eu aproveito a minha assinatura de Amazon Prime. Pô, meu irmão vai casar agora em janeiro. Mas o canal de geladeira lá. Não, gente. Esses dias. É, aqui em casa acabou miojo. Compra de mercado, eu comprei miojo. Sim, na e muito Amazon. Mais barato. Ó. Que boa. Tá. Marvel Legends. É tudo. Claro, todo mundo entendeu. Todo mundo entendeu. Só que a Amazon, ela tem uma política assim, pro jornaleiro, pro cara de banca, ela tem a política assim, eu coloco o preço muito mais baixo, não para ganhar alguma coisa, mas para quebrar o cara que tá vendendo qualquer coisa. E aí a gente concorda com isso, porque, puta, faz parte do processo. Eu não consigo deixar de comprar tudo que eu gosto da Amazon. Eu compro muita coisa da Amazon, muita. Tipo assim, tem vezes que eu compro umas coisas, aí minha mulher me liga e fala assim, porque eu coloco no endereço, ela tem uma loja, eu coloco no endereço dela, porque funciona todos os dias no mesmo horário. Ela fala, chegou alguma coisa para você? Daí eu fico assim, tipo, caraca, que será que chegou? Não consigo lembrar o que chegou, dependendo do tempo que foi que eu comprei, da promoção e assim por diante. A minha ida à banca, ela é, eu costumo dizer assim, ela é um fator de resistência. Eu gosto de ir à banca porque eu gosto do jornaleiro, porque o jornaleiro, ele gosta de gibi também, ele gosta do fantasma, ele quase me convenceu a comprar o fantasma da Mythos. Eu não comprei porque tava caro pra caralho, eu tava com um carrinho cheio pra porra na hora. Mas, enfim, ele gosta do fantasma, ele gosta de gibi, ele me manda toda semana, tipo assim, chegou coisa na banca, ele tira foto e me manda. Adriano, o que você vai querer que guarde? Isso, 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 aquilo, aquilo. E aí, quando eu chego na semana de comprar, tem coisa que ele não me mandou, então é uma surpresa de algum fato. Então, o fator banca, ele é uma coisa fetichista para quem gosta de ir na banca. Washington, para você que gostava de ir na locadora, igual eu gostava, eu duvido que não existe um tesão intenso em ir na banca e ver aquele monte de revistinha em qualquer coisa. Eu gosto. Então, alguns títulos eu resisto à Amazon ao máximo, tipo a saga do Superman. Eu podia ter pago, sei lá, 15 pau mais barato em cada uma, comprando na Amazon, esperando a revenda. Mas eu vou na banca e faço questão. Não é para sustentar o jornaleiro. É porque o processo é legal, cara. É porque o processo é legal pra caralho. Olha aqui o que o Lopex comentou. Uma coisa que eu gostei a vida toda, uma das bancas principais aqui da cidade, sabe? Ela fica em frente a um sinal de trânsito. Toda vez que eu vou passar ali, eu não sei se eu olho pro sinal ou se eu olho pra banca. Pra banca. É legal, cara. É legal pra caramba. É um negócio real. É legal. É aqui, ó, o Lopez comentou aqui no nosso chat, esse mês combei o Hobbit e o Air Fryer. O dragão já veio assado. Ó, eu vou falar um negócio do Hobbit, o Lopez. Eu participei de um evento hoje da PUC Minas. Eu não sei, o Tom participou? O Tom não participou, o Tom tava ocupado. Não pôde participar. E aí teve dois trabalhos sobre o Hobbit, não o Hobbit, mas sobre o J.R.R. Tolkien lá, e foram bem legais. E eu carregava, puta merda, eu vou ser massacrado agora, mas tá. Eu carregava algum preconceito na relação Senhor dos Anéis com, oh meu Deus, que grandeza. E aí, depois dessas duas lives, desses dois trabalhos, aí eu olhei, eu mandei até um WhatsApp pro Nathaniel. Nathaniel, você gosta do Senhor dos Anéis? Ele mandou tipo, porra, eu amo. Eu tenho 455.318.424 bonequinhos, e, enfim, qualquer coisa. Aí eu falei, então, acho que eu preciso ler. Porque eu não curti a ideia de ler, mas agora eu estou curtindo, porque os trabalhos foram muito legais, muito legais. E aí, curiosamente, a Amazon está em promoção. Você tem a trilogia Senhor dos Anéis por R$90 na Amazon. Parcelado em até 6 meses. Adriano. Ah.
Você compra, pode comprar sem medo a nova versão que saiu recentemente da trilogia do Senhor dos Anéis. Sabe por quê? Por causa que ela é de fato a primeira vez que a publicação é traduzida completa na íntegra no Brasil. Por causa que as outras versões, elas faltavam pedaços de trecho do texto, inclusive páginas inteiras. Por isso que muitos leitores, às vezes, pulavam da página para outra. Pô, que tipo assim, o negócio já tem fama de ser difícil de entender, sabe? Aí o cara ficava na dúvida se ele realmente não entendeu, que pulou de uma cena para outra, e ele não se tocou que, na verdade, na tradução, diagramação e edição, o pessoal comeu páginas, entendeu? Isso, e quem leu a versão em inglês e a português sacou que faltava páginas. Só essas pessoas assim. Você tá falando da edição hoje... da HarperCollins, né? É a essa nova, do box, né? É a nova. Ah, então... Uma coisa que me deixou hoje, assim, pensando muito, foi a relação dos termos que o Tolkien ele joga no livro, como se fossem traduções ok, todo mundo conhece, mas não é, ele quase inventa um idioma. Oh, agora, e se essa invenção do idioma, ela coincide com a invenção do universo. Todos nós temos nossas opções, tá? Né? Cada um é cada um. Sacou? Não, cada um é cada um até o momento que ele fala que não gosta de Senhor dos Anéis. Eu carregava um certo preconceito. Mas o preconceito que eu carregava do Senhor dos Anéis era menor do que eu carregava com Harry Potter. É. Harry Potter eu carregava um preconceito muito grande. Fala, ele era Senhor bem dos Anéis, grande. Vai. Olha isso, ó. Morreu. Mas esse do Senhor dos Anéis, o preconceito é pequenininho. Inclusive, a hora que passou, Luiz, eu mandei um WhatsApp para a Ana Maria. Lembra da Ana Maria? Do gato? Mandei para ela. Falei, ó, lembrei de você. Ana Maria, acho que era duas séries mais nova que você. Não lembro. Não lembro? Pera, eu acho mandei que eu sei ela, quem falei, é. Lembrei de você. Eu acho que eu sei. Ela está no colégio agora, lá no Nova Escola. Ela está na Nova Escola. Tá, ela vivia me falando, ah, você tem que ler o Senhor dos Anéis. O Senhor dos Anéis é bom. Aí eu ficava, não, ok. Uma hora dessas aí a gente vê. Sem intenção nenhuma, não, sabe? Mas agora tem intenção. Eu lembro da época que eu era estudante dele ainda. Eu tinha lido O Senhor dos Anéis. E ele não. Eu assisti. É o suficiente. Assistiu, tá bom, né? Já é um progresso. Se aprofundar, você assiste O Hobbit. Não consegui, cara. O Hobbit é chato pra caralho. Eu não consegui terminar de assistir O Hobbit. Eu, mesmo tendo lendo o livro, eu ainda adoro os filmes do Hobbit. Eu gosto, eu me divirto muito vendo aqueles filmes. Na moral. Lá pra conversar com o Smoke, velho. Puta que pariu. Eu assisti uma hora e pouco do Hobbit, achei puta merda, insuportavelmente chato, e eu não terminei. Mas aí eu preciso revisitar, porque a época em que eu tentei assistir, a gente não tinha essas discussões, eu preciso retornar para elas. Não por questão assim, eu preciso de uma resignação por causa do clube, do grupo. Não, eu preciso revisitar porque a gente conversa sobre isso. E naquela época eu não conversava sobre isso com ninguém. Exatamente, era não cite o fato de você estar recebendo ameaças pessoais. Na ameaça pessoal eu recebo por causa do Superman de 78, eu recebi duas hoje. Eu nunca assisti o Superman de 78, cara, nunca. Mentira. Nunca. Eu acredito num negócio desse. Então, eu posso me retirar da sala? Sinta-se à vontade. É esse tipo de reação que eu encontro aí, ó. É foda. Aqui, ó. O Washington foi embora já. O Henrique comentando, eu gosto da banca, eu sou amigo de um dono de banca e compro lá de vez em quando. O box da HarperCollins é muito lindo, que é o box ali, que eu acho que o Adriano comprou. E Senhor dos Anéis criou e estabeleceu os conceitos que hoje são senso comum sobre fantasia medieval. Olha aí, cara, é um clássico esse filme. Não acredito que você não assistiu. Nunca assisti. Esse é abicudo em você, pra gente falar sobre. Sabe o que seria a melhor parte? Sabe o que seria a melhor parte? O Adriano ver e não gostar do filme.
É por isso que eu não assisti. Nossa. Ainda. Você vai infartar o Washington, né? Você sabe, assim, ó, todo mundo falando, porra, assiste, você vai gostar, você vai gostar. E eu, tipo assim, puta, e se por um acaso, assim, num, puta, num negocinho assim, ó, eu não gostar, então eu tô esperando. Ô, Adriano, agora falando sério. Não vai assistir porque os outros tá falando que é legal, não. Né? Até porque a grande maioria que gosta muito é porque viu quando era criança, né? Já mais tempo e tudo. E se você nunca viu e vê agora esperando esse filme espetacular, você vai ver todos os defeitos de um filme datado, né? Um filme que é um filme feito em 78, né, cara? Em 78. Mas você vai ver que... Você vai ver, por mais que o pessoal elogie, que na época ele ganhou o Oscar de efeito especial, né? Sim. Mas você vai ver aquele desenho na tela igual do Chapolin, né? Deles voando e tudo assim. Você vai ver um monte de coisa assim. Mas você sabe que existe uma coisa que me segura para assistir, Washington? Não é brincadeira. Assiste não. Um dia de boa, com a mente limpa e tudo assim. Eu me seguro para assistir, porque assim, ó, o dia que eu comentei que eu nunca tinha assistido, inclusive, você já postou no grupo que estava assistindo, tipo assim, umas duas vezes, pelo menos. Tipo, a tarde fresquinha, tararã, tô assistindo o Super-Homem. Ok, porque faz parte do seu repertório. Eu faço isso com Lendas da Paixão, eu não consigo deixar de assistir Lendas da Paixão. Tá passando, eu assisto. E aí eu comentei uma vez com meu pai, comentei uma vez com outra pessoa, tipo assim, eu queria assistir o Super-Homem de 78, eu nunca assisti. E aí meu pai falou assim, falou, nossa, o filme é ruim, mas meu pai não gosta de herói, nunca gostou. E aí essa crítica do meu pai me balançou, eu falei, pô, e se agora, influenciado pelo meu pai, eu assistir e não gostar? E aí eu comentei com meu sogro falou assim, não, o filme é legal, mas o efeito especial é uma bosta. Aí eu voltei para isso que você falou, pô, o filme é de 78, cara. Então qualquer filme de anterior à década de 90 que você assista, você não pode ter olhos para o efeito especial. Você tem que ter olhos para a produção negócio, da época. É aquele negócio. Quando eu comecei a fazer o mestrado, a primeira coisa que a professora me ensinou para todo mundo, né? Foi a gente, como a gente está fazendo um curso de linguagens, uma pós-graduação de linguagens, é a gente ter, observar o anacronismo. Você ter respeito pela obra. Sim. Lembrando que ano que ela foi feita, qual era a cultura daquela época, né? Igual, por exemplo, é a mesma coisa de você ler um livro de Monteiro Lobato, né? E hoje em dia, muitas das formas que Monteiro Lobato escrevia, né, eles mudaram, né? Inclusive, muita gente pode ler obras originais do Monteiro Lobato e ficar percebendo que talvez ele era racista, mas ele Sim. não era, ele era um senhor de fazenda de uma época de muitas décadas atrás, né? Ele escrevia uma época que todos eram. Exatamente. Não existia, né? Então, era como se ele vivia, né? É como se ele se referisse à xícara de café na cozinha, entendeu? Sim, era um objeto. Era normal. Mas essa é uma das coisas que me afastaram de assistir o filme agora. Né? Porque agora eu estou muito balançado. Faz pouco tempo que eu estou no NUPEC. Faz pouco tempo que eu desenvolvo pesquisa sobre quadrinho. Faz pouco tempo que eu conversei com meu sogro, com meu pai, com um ou outro que eu conheça. Então eu resolvi esperar. Tipo assim, Adriana, a hora que eu tiver ok, eu vou assistir. Eu vou assistir na firmeza, assim. A gente te aceita por quem você é, Adriano. Não, eu tô enrolando. Cara, grupo de autoajuda. Não, por exemplo, eu gosto de ler as coisas quando saem na semana. Por exemplo, terça saem os gibis da DC e tem um site chamado Comic Book Roundup, que é onde juntam todas as críticas da crítica e do público. Eu não gosto, eu só vou dar as notas, eu escrevo uma review lá de vez em quando, porque se eu vejo a review, eu acho, isso influencia a minha opinião, eu tenho medo de influenciar. Então normalmente eu leio e daí eu dou a nota na terça. E daí como quarta sai tudo, sai Marvel, Image, Boom, eu leio tudo ao longo da semana e no fim de semana eu vou dar as notas.
para não mas, ter Luiz, influência. A nota dos outros influencia demais, gente. Às vezes então, a gente acha que não. É, claro que influencia. Ó, eu gostava de um diretor que é o Baz Luhrmann. O Baz Luhrmann fez seriado para Netflix, ele fez Romeu e Julieta dos anos 90, ele fez Austrália, ele fez mais um filme que agora não consigo lembrar qual é. Foda-se, não, oh, cara, não vou tentar Austrália, lembrar. Austrália, que filme, que filme. Cara, o Washington, vê se agora, você falou que filme, que filme. Quando eu li a crítica de Austrália, a crítica era horrorosa. Os caras falavam que o filme era uma bosta. E eu adiei a minha ida ao cinema para assistir Austrália. Porque a crítica era muito ruim. Eu gostava de Romeu e Julieta, eu gostava de Moulin Rouge. Moulin Rouge é meu filme favorito da vida, assim. Não era Lendas da Paixão, não, até cinco minutos atrás. Não, Lendas da Paixão eu acho fenomenal, mas o meu filme favorito é Moulin Rouge, não tem boca. Ele não é um filme bom, mas ele me bate de alguma maneira, assim, ok. Lendas da Paixão é um filme bom, e ele me bate, mas enfim. E aí, quando saiu a Austrália, o elenco era maravilhoso. Era o Hugh Jackman, era Nicole Kidman, era um enredo até então bem montado. Aí saiu a crítica, tipo, a crítica era uma bosta, detonava a Austrália até o último. Olhei e falei, putz, que sacanagem. Gostava do diretor, eu assisti os filmes que ele já tinha lançado, putz, que tristeza, né? E aí passou muito tempo. Aí um dia eu estava assistindo um telecine da vida e passou a Austrália. Aí eu olhei e falei, ah, já estou aqui, né? Deixa eu assistir a Austrália. E eu achei o filme brilhante, cara. Eu achei o filme muito bom. Eu achei o filme muito, muito, muito bom. Fotografia, enredo, elenco, tudo que a gente puder, música, puta, tudo que pudesse elencar. Cara, igual isso aí que você está falando aí, até me lembrou uma coisa aqui, né? Eu lembro que eu li uma vez uma crítica sobre o Resgate do Soldado Ryan, né? Que fazia muito, assim, uma propaganda do exército americano, uma coisa assim, sabe? Aí eu tinha uma birra. E eu já tenho uma tendência de não gostar de filmes de guerra. De eu também, eu não sou fã de filme, né? De guerra. Só assisto sob recomendação. Por acaso, eu fui ver, não sei se está passando televisão, não lembro como, aí que eu fui ver, cara, que o filme não tinha... Tipo assim, quem fez a crítica, na verdade, não falou o que eu reparei de cara no filme. Que o filme era uma puta crítica ao sistema americano lá, por causa que a missão dos caras era resgatar o Ryan, porque ele era o último cara da família dele. Se ele morresse, o sobrenome dele ia acabar. Aí, quando acha o cara não quer ir embora. Ele quer ficar lá guerreando. E os caras ficam puto da vida. Né? Na verdade, aquilo ali, cara, é uma puta crítica. Né? O cara não queria estar ali na guerra. Já era para ter ido embora, mas voltou por causa do cara e o cara não quer ir. E, tipo assim, sabe? Eu achei muito massa. Porque não era bem o que transpassou na crítica e nem o que eu pensava. Né? Eu achei isso muito legal. Outra coisa também foi o filme desse terceiro distrito. Desse terceiro distrito. B13? É daquele dos alienígenas lá na África. Não, esse eu não assisti. Né? Era outro que eu tinha um baita preconceito de ver também. Quando eu fui ver aquilo, cara, é uma crítica social absurda. Né? Só que os pobres jogados... com preconceito e tudo assim, tudo, não eram humanos, eram os alienígenas. Mas que, na verdade, a carapuça serve para os humanos. Muito massa. Aí, se a gente for entrar nessa representação, aí a gente vai entrar... Tem muita coisa boa que a crítica detona e a gente, às vezes, se afasta por causa da crítica, né, cara? É uma bosta. Eu, até hoje, eu falo... Provavelmente, eu comentei quando eu dei aula para o Luiz... E provavelmente eu comento até hoje em todas as turmas que eu dou aula. A Austrália é um filme que me marcou porque eu sou muito manipulável, assim como toda e qualquer pessoa que acompanha crítica e qualquer coisa. Pô, você tem um canal que te fornece crítica sobre qualquer filme, resenha, você acompanha o que ele escreve. E aí, se o canal escreve que o filme é uma bosta, você acredita. Às vezes não 100%, mas você joga para um fim de fila. E a Austrália me machucou, porque eu gostei muito do filme. E depois eu fiquei puto, assim, tipo, porra, o filme é bom pra caralho. E o canal me afastou. Foi mal, Luiz. Não, não é, foi mal, não. É porque, assim, eu percebi, com um comentário aqui do Lopex, uma iniciativa da Disney foi colocar um aviso no começo do filme, avisando que aquilo é um retrato da sua época.
que volta ao assunto do Monteiro Lobato. Nunca reparei. Uma coisa que eu achei engraçado lendo esse comentário é que a gente tá numa live sobre economizar em gibi. E eu não sei quem começou, acho que fui eu. A gente entrou numa tangente que já tá no outro lado do planeta. Falando de crítica. Uma volta do caneco. É. Então, assim, eu me sinto mal porque o papo tá bom, mas vamos tentar voltar um pouco pro assunto da live. Então vamos lá, qual que é a estratégia de cada um aqui para ficar comprando as promoções? A minha grande estratégia é que eu não compro todo mês. Eu, às vezes, eu deixo passar uns 3 até 4, eu já fiquei 5 meses sem comprar nada, até que um dia foi um dia bom para eu tirar o atraso, por exemplo, né? E evito ficar caindo na armadilha de ficar comprando toda hora em banca, uma vez ou outra, mas toda hora não. E vocês? Eu vou falar por mim, já que você falou de banca, eu vou jogar o meu na reta. Eu vou na banca uma vez por mês, eu faço questão de ir, porque eu tenho filha pequena, a Cecília tem 6 anos, e eu quero que ela adquira o costume de ir na banca e compre as coisas que ela gosta e assim por diante, antes da internet. Porque a internet é uma prateleira muito grande, velho. É uma bosta. Eu sofro com isso aí. Tipo, eu quero comprar um gibi esse mês. O que, que eu vou comprar? Aí eu entro no site da Panini e fico fodido lá uma hora e não decido o que, que eu quero comprar. Então, eu acho meio ruim, assim. Eu gosto do costume de banca. Então, tem meses que eu vou na banca que eu gasto, sei lá, a gente tá falando de economia, né? Tem meses que eu gasto 150, tem meses que eu gasto 250, tem meses que eu gasto 350, já teve meses que eu gastar 450. E assim vai. Depende muito do que eu estou comprando. Esse mês eu comprei uma saga que está tudo começando. Eu até mandei para o Luiz, e o Luiz comentou para mim, falou que é uma saga legal. Tararã. Qual que é? Estado Futuro, Luiz? É, o Estado Futuro do Superman é legal. Do Superman, mas vai vir tudo, porque não. Ele me mandou o catálogo da Panini do Word. Olha, o que é que assim, Estado Futuro, no geral, eu acho muito ruim. Não, eu vou comprar todas, porque eu falei pra ele, começou no número 1, aí eu falei, ok, vai começar no 1, nossa, já que eu não conheço nenhuma, eu vou comprar todas, porque por exemplo, ok, eu quero comprar, eu quero conhecer. A do Superman, esse primeiro volume que você comprou, tem uma história chamada Mundos da Guerra, que é escrita pelo Philip Kennedy Johnson e desenhada pelo Mikael Hanin, que o Philip Kennedy Johnson é o atual escritor da Action Comics. Que história excelente! É uma das melhores histórias do Superman em anos, principalmente porque desde o Bendis tá uma desgraça a revista do Superman. Mas assim, pensa... E tá completinha no primeiro volume. O que vem no volume 2 e 3 eu acho bem ruim. Então, você para no volume 1, por exemplo, a do Batman. Assim, se for pegar no geral desse Team Fox novo, é a melhor coisa que ele tem. É a coisa do Estado Futuro. Porque de resto é tudo uma porcaria. É muito ruim. Mas esse aí você pode até gostar um pouco. Mas do Zezão igual eu que não conhece, Luiz, já é alguma coisa. É uma coleção começando no 1. Mas da banca. Ela não é absurdamente cara. Não, é que tem uns aí que são horrorosos, que é tipo não, nível radioativo. Que, por exemplo, tem uma do Flash aí, que se você ler essa história do Flash, você nunca mais quer ver aquele Flash. Então, essa do Flash eu ainda não comprei, só comprei Superman e Batman. Depois eu te dou uma dica. E aí, por essa relação de banca, eu levo na Cecília. Aí, quando eu vou fazer compra de casa, tipo assim, vou esgotar carrinho na Amazon, na Panini, aí eu tenho algumas compras meio focadas, porque eu não tenho muita coisa. A gente já fez uma live sobre isso, de quando eu quero comprar o que, por onde começar a comprar. Então, aqui no NUPEC, a gente tem o Luiz e o Washington, que são as nossas enciclopédias. Então, quando surge qualquer dúvida, eu pergunto na cara de pau. Então, hoje, por exemplo, eu fui comprar o Homem-Aranha, eu comprei hoje o Homem-Aranha Superior, faltavam 2 volumes, eu não lembrava quais que faltavam. Eu fui na conversa com o Luiz e fui procurar. Tá? Tem o Sandman, eu só tenho 3, faltam 1, 2, 4 e 5. Então, qualquer coisa eu voltaria até eles.
só que está caro. Então, eu espero a promoção, porque eles falam sobre promoção quando a gente tá conversando no dia a dia aqui no canal. Então, a gente precisa ter um pouco de sobriedade na hora de comprar. Não é porque deu Black Friday que você tem que gastar, sei lá, R$1.000 de um mês para o outro. No Natal vai ter promoção de novo. Em fevereiro, março, vai ter promoção de novo. Em junho, vai ter promoção de novo. E assim vai. E as coisas não vão esgotar, elas não vão acabar porque você não comprou. E, de fato, eu aprendi isso com o Luiz. Mas ele faz pressão na minha cabeça direto. Quando ele quer me avacalhar, ele manda para mim assim, Adriano, compra isso porque vai esgotar. Aí eu fico fodido, assim, eu falo, caralho, se eu mais não comprar, mais esgota, mais esgota. Isso, não sei o quê. Mas tem vezes e vezes. Aqui, ó, o Américo Abreu, queria dar boa noite, muito boa noite aqui pro Américo Abreu. E verdade, Washington não compra toda hora, mas quando compra, esgota tudo na Amazon. Gerador do petróleo, não tem mais ninguém. Cara, isso aí é o sujo falando mal lavado, né? Américo, quando chega esse negócio pra ele lá no Nordeste, cara, tem um caminhão do Correio só pra coisa dele. Daqui, ó, uma coisa que eu vou concordar um pouco com ele, principalmente pelo período que tá aqui no Brasil, que tá chegando das editoras lá fora, material atual tô evitando quase tudo, tanto Marvel quanto DC, tá difícil. Marvel, acho que ela tá num período bem ruim, são poucas coisas que eu salvo da Marvel, mas agora... Homem-Aranha 3? Não, eu digo Gibi. Agora que vai estar... Eu acho que vai estar entrando agora no início de 2022, tem muita coisa muito boa vindo. Tem Robin, que tá excelente, Asa Noturna, Superman, Action Comics, Flash, Joker, que eu achava que ia ser um dos piores gibis do ano, tá na minha lista de melhores gibis do ano. Inclusive, o Asa Noturna teve um destaque, que teve uma sequência de capas magnífica lá fora. Não, as capas do Bruno Redondo tá num nível muito alto. Esse Asa Noturna do Tom Taylor, cara... Ele vai ser um negócio. Mas as capas da Asa Noturna continuaram retangulares ou elas ficaram redondas? Cara, eu acho que foi criatividade geral ali, ó. O que era pra ser um era um, o outro era outro. Porque agora, por exemplo, agora em... Eu não sei se agora é esse mês de dezembro ou se é em janeiro vai ter uma edição, que é Asa Noturna 87, que a HQ é completa, são 25 páginas em plano sequência. Vai ser tudo uma imagem contínua. Se você pegar cada página e tirar do encadernado e colar, você faz um pôster gigante contínuo. Dá pra indicar o Oscar, igual aquele filme lá, como é, qual que era o de guerra que concorreu, porque era plano contínuo? Dunkirk, não. Não era o Dunkirk? 1917. Aí você pode jogar Asa Noturna versus 1917, o Oscar parte 2. Não, mas deve ser bem maluco ler, entender a história, mas eu acho que muito massa os caras usar a criatividade mesmo, né, velho? Porque, assim, numa época com tanta informação, a falta de criatividade anda imperando em muitos campos aí, né? Apesar de que já existia isso, esse tal de encher linguiça do quadrinho há anos, né? Mas, sei lá, parece que o negócio intensificou de uns tempos pra cá. Eu acho massa quando eles tentam fazer uma coisa bacana, assim, inovar. E uma coisa que eu acho que tá muito interessante é que estão cada vez mais roteiristas grandes, porque a moda hoje em dia na indústria dos quadrinhos é você entra na Marvel DC, você faz uma mensal do Batman, faz seus personagens pra ganhar royalties, e depois... Você vai, pega toda essa fama que você criou como roteirista e vai fazer seu material autoral. Por exemplo, eu acho que o maior exemplo desse ano é o Scott Snyder, que ele pegou, ele fez todos esses trocentos anos na DC, conseguiu esses trocentos fãs, ele chegou agora em outubro e lançou a Best Jacket Press, que ele fez um contrato de exclusividade com a Amazon, com a Comixology, e sai tudo por eles. E ele, assim, ele tá escrevendo 9 gibis ao mesmo tempo, parece. Claro, tinha coisa que ele já tava trabalhando há anos. Mas ele pegou e parece que tá vendendo muito. Tem gibi que já tem contrato pra filme, tem gibi que já tem contrato pra série. Então é isso, eles saem desse... Eles criam uma base no mundo dos quadrinhos super-heróis
e saem para para os autorais, para vender, para virar filme e realmente mostrar suas ideias. Coisa que o Tom King e o Lemire fizeram a rodo, né, cara? É, o Tom King, ele vai lançar o seu primeiro trabalho autoral agora. E eu tô muito animado pra isso. É, o Lemire tem muito mais trabalho autoral. Fez isso demais. É, aqui a gente tem no chat o Eduardo Lopex, que é especialista em Jeff Lemire. E também ele é especialista em ter uma das maiores listas de desejos da Amazon. E os netos dele vão ter que sofrer com isso. Porque eles que vão herdar essa lista de desejos. O Henrique também comentou que na lista de desejos deles atual tem muita coisa fora Marvel e DC. E de Marvel, a maioria que tem a ver com os X-Men. Não, Mark Millar a gente não conversa, porque é marqueteiro Millar acima de tudo e nada tem qualidade. Opa. Cara, mas assim, é muita presunção, né? A gente ficar também... por mais que eu ame Marvel e DC, achar que só eles é que tem coisa boa, né? Infelizmente, a grande maioria das coisas autorais e de editoras diferentes é justamente o que sai mais caro, né? Igual o que a Mythos publica, às vezes, que o pessoal reclama tanto de que tá caro e tudo assim, mas já é um material um pouco mais caro lá fora mesmo, entendeu? Aí, como eles são editora menor, aí acontece de preço alto, né? Igual, por exemplo, é um problema que o Pipoca não sofre. Aquela editora lá, o Comic Zone, também está passando por isso. Tem, né? A Hyperion. Ele mesmo fez um vídeo há pouco tempo explicando que tem obra que eles não têm cacique. O pessoal fala, por que você não publica isso? Você não publica aquilo? Eles não têm cacique, cara. Rapidinho, pessoal, falta menos de um minuto para essa reunião acabar. E eita, porra. A gente vai fazer um último bloco aí e a gente já volta. 2 minutinhos aí, pessoal. E ó, 3, 2, 1, zinho. Let's go!
Não, vou voltar rindo mesmo. Sim. Palhaço. E aí, galera, todo mundo aqui no overdose de, rio, de riso de bastidores, né? O que relaxa, acontece... gente, hein? O que estamos felizes. Ai, o que aconteceu? Eu vou te contar coisa, fica nos bastidores. Você sabe o que é um pontinho marrom no jardim? Sei. Lá vai ele. É um grão de terra. Ah, brown boleta, velho. Nossa. Adriano, para de beber, Adriano. E depois eu sou forçado a tirar ele da reunião e vão reclamar comigo. Mas eu preciso de água, cara. Não tem como parar de beber. Aqui, ó. O... É triste essa vida. O Américo... Eu vou falar com você, peraí, rapidão. O Américo comentou aqui. Preciso você comprar... para de encher o saco. Aqui, ó. Preciso comprar um Death Note pra poder anotar o nome do Scott Snyder nele. Só assim pra nunca mais barrar com algo semelhante ao metal alumínio pra você. Pra ele colocar também o Adriano também no livrinho do Death Note. Ó, eu não vou concordar com isso porque eu adoro Scott Snyder. Tirando o Death Metal, eu não gosto de Death Metal. Ô, Américo. Mas autoral dele é muito bom. Esse Snyder volta na minha foto lá pra eu ganhar a guitarra. Ó, Merchan. Ó, Merchan. Fazendo Merchan o trabalho dele, olha que maravilha. Não, tá certíssimo. E aqui, sai mais caro porque vende menos, o que implica em uma tiragem de impressão menor, aumentando o custo unitário. Exatamente. Inclusive, cara, tem edição da publicação, por exemplo, do Pipoca e Nanquim, por exemplo, que é 2.000 cópias, né? E eles só fazem mais se eles veem que tá saindo, entendeu? E por causa de tiragem assim, porque, imagina, você põe-se no lugar dos caras, né? Isso sem, eu sei que muita gente aqui fala bem, outros falam mal deles e tudo assim, mas eu tô falando na posição de comerciante, né? De editor, de dono de uma publicação. Se você não fizer um prospecto do que você pode vender na margem de limite e tudo assim, você perde dinheiro, né, cara? Então, e verdade seja dita, né? Coisas boas ou coisas ruins que um ou outro faz, algumas coisas que eles publicaram, se não fosse eles, realmente, né? A gente nunca ia ver por aí. Igual, por exemplo, a Druna, por exemplo. Né? Quem imaginar que alguém ia publicar a Druna, né, completo, numa época dessa aqui, né? E os caras conseguiram. Tartarugas Ninja, ou Máscara, né? Quadrinhos assim, que não são assim, o tão do mainstream assim, mas são coisas. O Máscara vale o preço? Depende do preço. Eu tenho. O Máscara? Eu paguei, eu acho que R$50. É. Vale muito, é divertidíssimo. É, cara, se você esperar a promoção, você consegue pegar de preço que eu agora, é um demais, quadrinho início dos anos 90 de uma certa qualidade, né? Tem um humor negro, né? Vai muito de você também. Né? Porque é aquele negócio, né? Tem gente que gosta de coisas que menos pessoas gostam, né? A tendência é essa. Todos nós temos nossos lixinhos. Já parou para pensar nisso? Você me fez ficar em dúvida quanto a mim mesmo agora. Então, tem coisa que, por exemplo, as taladas de R$100, eu não pago isso não, mas na hora que baixar de preço, eu pago. Igual, por exemplo, aquele encadernado, né? Batman versus Predador. Né? Eu tenho a minissérie aqui, da época que saiu da Abril. Aí eu falo assim, pô, velho, esse negócio aqui saiu caro demais. Mas teve um rolo da promoção lá, que quando eu assustei, ela deve ter saído por mais que R$38 ou R$39. Entendeu? Aí compensou. Eu paguei, né? Isso no meu. O negócio é ter paciência, não ser aquele fominha que compra tudo no lançamento, né? Esperar um momento bom. Sabe uma época que tem desconto na Amazon que poucas pessoas comentam até? É na época do Dia do Orgulho Nerd. Isso. Na época, todo ano, na época do Dia do Orgulho Nerd, a Amazon costuma fazer umas promoções é muito melhor do que às vezes de Black Friday e não pensa que a Amazon vai ficar fazendo muita promoção boa no Natal e véspera do Natal, não, porque é justa a época que ele sabe que o pessoal vai comprar de qualquer jeito, entendeu? O pessoal recebe dinheiro, ganha de presente, vai dar presente, não tô podendo esperar não,
tudo tem que ser antes da data. Aí, então é a hora que eles, ó, aí eu tenho aqui, o preço é esse, é como se você quiser. Na que é. É, e daí nisso eu engato a minha dica para você comprar mais barato. É a paciência. É você ir atrás, é você comparar todos os sites, por exemplo. É, se você escava, por exemplo, o site da Amazon, você vai encontrar umas coisas muito interessantes. Por exemplo, legal que em menos de um minuto eu falei, por exemplo, 4 vezes agora. Você já tá terminando aqui na média, não se preocupa não. O Américo comentou ali agora o tal do Bookplace. Ô, cara, isso é maior enganação. Você fica... Não, é Bookplace. É esse negócio sacanagem. Do pipoca e nanquim, você ficar louco de colocar. Ai, Bookplace, Bookplace, Bookplace. Gente, esse negócio é maior palhaçada que tem. Mas aqui, como é que foi o Bookplace de Bookplace? O rabisco do cara, assim, ó. Ah, para. Aqui, ó, Henrique comentando mal da Mitos, material europeu é muito complicado de vender aqui. O Anselmo concorda. Cara, você sabe que eu vi isso do meu do jornaleiro? Porque eu perguntei do Peanuts, aí ele falou, cara, De Agostini, Mitos, não sei o que, ele falou mais umas duas editoras. Falou, agora com a pandemia os caras estão cagando pro Brasil. Aí o que eles mandam, depende, eles mandam do material europeu, né? Porque preço. Tem um negócio que não para de vender Tex é italiano. Cara, mas mesmo assim é muito caro. Ele me escutou o Tex. Ele falou, eu tenho um comprador de Tex que vem aqui todo mês. E no último mês ele veio, olhou e falou, não, do Tex tira isso. Porque, tipo assim, tava absurdo de caro que o cara tava gastando na banca. Porque também subiu o preço e também tinha muita publicação. É que, ó, não importa o quão bom seja, um autoral raramente chega à metade da projeção de vendas de um Batman aleatório. Por exemplo, tá tendo agora... Sim. Vamos falar aqui, o Batman do James Tynion tá tendo o Fear State, que acabou recentemente, e essa semana começou a nova fase. Joshua Williamson, te amo. Opa. E assim, ele tá sendo muito mal recebido por todo mundo, essa fase do James Tynion, e tá vendendo muito. Vendendo muito. Daí, assim, não importa o quão ruim esteja, não importa o quão bom esteja, Batman sempre vai continuar vendendo muito. Então, o Batman que eu comprei foi o Impostor. Eu gostei pra caralho do Impostor. Essa aí é legal porque é um lançamento mundial. Por exemplo, no dia que sai nos Estados Unidos, é o dia que sai aqui no Brasil. Eu comprei um e o dois, falta o três só. É, porque porra, o três ainda caralho, não saiu. Moral, e é muito bom. Cara, é bom ainda mais na época de filme, porque o pessoal da indústria então, de pop, né? Percebeu, não de hoje, tá? Que filmes alavanca a venda de quadrinhos de uma forma absurda. Eu lembro até hoje que isso foi matéria de jornal, tá? Matéria de jornal, televisão. Quando lançou o terceiro filme do Batman, da trilogia Nolan, foi uma matéria de jornal que diz que todas as HQs encadernadas, livros, a revista e quadrinhos mensais do Batman esgotaram nos Estados Unidos, virou matéria de jornal de televisão falar que você podia ir em qualquer lugar, você não achava caso, material algum. Isso você mudou muito esperar no tempo. Ser republicado e tudo assim. Então, filmes alavancam muito. Igual, por exemplo, uma dica boa que eu posso dar agora é não caia na armadilha do filme do Homem-Aranha para ficar comprando coisa do Homem-Aranha. Provavelmente você vai pagar caro. É porque, assim, né? Eu tava conversando com um amigo meu lá dos Estados Unidos, que ele é amigo do dono da Comic Shop, que toda quarta-feira ele vai buscar os lançamentos que ele tem da pull list dele da semana. E o que ele comenta é que, assim, no início dos anos 2000, realmente era isso que o Washington falou. Só que no mercado atual, tá saindo um filme e não muda as vendas do gibi. O que pode acontecer é, por exemplo, tá tendo o filme dos Eternos, dentro do nicho de colecionadores de quadrinhos, as pessoas vão comprar Eternos. Só que isso não quer dizer que está aumentando essa bolha. Ela continua a mesma, só que por causa do filme, algumas poucas pessoas vão dar atenção para esse outro título. Mas o público que já compra quadrinho tende a comprar mais. O número de leitores não aumenta, só que daí eles dão uma chance pra esse novo material, por causa do filme. Essa é o que acontece.
E aqui o Américo Abreu comentou: concordo com o Don Washington, só aquela bomba ogiva do Zagato que tá disponível até hoje. Detalhe com bookplate, isso depois de mais de um ano. Aqui, ó, o Lopex comentou: a primeira mini de Batman vs Predador é muito melhor do que uma ideia como essa poderia ser. Concordo, é um puta gibi fenomenal. Aqui, ó. Paciência. É, a primeira minissérie é roteiro de filme, cara. Não, aquilo é maravilhoso. Aquilo é filme pipoca que lança no verão nos Estados Unidos, de acordo. Aqui, ó. Paciência, o Trintinha tarda, mas não falha. Eu comigo é 40 pra cima. Trintinha eu ainda acho pouco. E assim, Panini até tenta isso até hoje. Me lembro que ela lançou o Desafio Infinito quando a Marvel lançou o filme Guerra Infinita. É, o que na verdade foi bom, né, cara? É. Porque a gente ficava aí, muita gente aí, ficava correndo atrás dos formatinhos da Abril pra ler isso aí. Uhum. Aí acabou que lançou no formato cadernado legal, tudo assim. Bem diagramado até, né? Tem a coloração refeita digitalmente, igual na publicação americana, e por aí vai. E uma coisa que é legal falar, eu acho que é o site da Panini, que ele tem, apesar de muita gente criticar, eu acho que ele tem um ponto positivo muito forte, que é você comprar material velho. Não no sentido no velho, tipo, formatinho, coisas de 10 anos atrás, mas coisas que saíram em 2018, tem coisa que não vendeu bem, e tá lá até hoje, você consegue pegar por um preço muito bacana. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho que... Tem esse Quarteto Fantástico, esse Coisa e Tocha Humana 2 e 1. São dois volumes. Isso aqui é excelente. Isso aqui é ótimo. E você consegue por menos de... Eu acho que R$30 você consegue comprar os dois volumes, dependendo da promoção. E você vai ter uma excelente história por um valor muito baixo. Porque lá na época... O valor por encadernado era muito menor do que é hoje. E ainda tem um descontão bacana do cupom. Então, pra você completar a série de alguns anos atrás, esse site vale muito a pena. É a paciência de esperar que não vai esgotar. E daí você vai e pega. Depois de um tempo. A dica é pesquisar. É, a dica é pesquisar. Estante virtual também é uma coisa que muita gente subestima. É o que eu faço, né? Eu pesquiso, né, Nanda? Na internet, guardo no carrinho, quando dá desconto, eu vou e faço as compras, né? Vou também no sebo, eu pesquiso na estante virtual também, acho muito legal. Nossa, pesquisar. O sebo, eu acho que é uma discussão interessante, porque ou é 8 ou é 80. Porque no caso eu do sebo, ele... O X-Men que eu faço, ele, em partes, você consegue comprar as coisas por um valor acessível, realmente questão de sebo. E outros, eles, como tudo hoje em dia é capa dura, é muito mais difícil de ter algum dano, eles vendem como se fosse novo. E por conta do mercado de especulação, gibis esgotados aumentam muito o preço, que é algo muito mais comum nos Estados Unidos que no Brasil, e aqui no Brasil já é ruim. Você pega um gibi do Superman que há anos não é publicado... Você entra no Mercado Livre e tá R$300. O dono do sebo pega lá e fala, vou cobrar R$300 também. Ó, cara, e era um gibi que valia 50. O Américo deu uma lembrança boa aí, ó, que é um lugar bom para comprar quadrinho recentemente. Eu já vi ele comentando e outras pessoas comentando. O Shopee tá virando um lugar muito bom para comprar quadrinho. Tem esse gibi aqui. Mas ainda não comprei nada lá. Ainda. Esse gibi que eu gosto muito do Homem-Aranha, essa fase Peter Parker e o Espetacular Homem-Aranha, um vendedor aqui da cidade, na Shopee, eu achei lá, combinei com ele um lugar de pegar, peguei muito barato nesses dois volumes, que eu não consegui achar em nenhum outro lugar. Então, grupo de Facebook, Shopee, dá pra achar muita coisa barata. Cara, a Shopee é um mercado que a gente não está acompanhando. Eu, pelo menos, Shopee até pouquinho tempo atrás, ninguém comprava porra nenhuma, porque era um ambiente super propício para você tomar um balão em qualquer coisinha. Mas em poucos meses, todo mundo compra tudo no Shopee.
Não, agora... É porque... É o novo Mercado Livre, mas assim, parece que é muito mais amplo. Eu tô pensando em começar a vender. Claro, né? A credibilidade aumentou, né? A credibilidade do site aumentou, né? Muito, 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 muito. Galera, não tem medo de tomar balão. Por exemplo, que era uma coisa, quando eu era jovem, eu queria comprar alguma coisa no Mercado Livre, o primeiro medo que a gente tinha era tomar o balão no valor. Assim, será que é confiável? Será que vai entregar? Será que meu dinheiro não vai ser perdido? Me parece, mas aí eu estou falando me parece, porque eu não conheço, nunca comprei nada no Shopee, mas me parece que o Shopee não oferece esse receio, a galera está comprando loucamente mesmo pelo Shopee. Eu sigo uma menina que era da Nervosa, uma banda de heavy metal, death metal feminino. Acho que já tô e agora ela tem uma banda que chama Crypta Death. E aí ela tá vendendo os CDs dela. Ela tá anunciando os CDs de coleção dela, autografados e tudo mais. E ela abriu uma lojinha no Shopee. Cara, não dá tempo de você comprar. Não dá tempo. Eu ia comprar o Peace of Mind autografado pelo Bruce Dickinson. Na hora que ela colocou, eu fui comprar, já tinha sido vendido. Ela vai arrepender de ter vendido. Eu também acho, também eu, acho. Eu tô acho. Cheio de gibi aqui que eu sei que eu não vou completar, eu tô pensando em fazer uma loja no Shopee. Porque eu não vou completar, eu teria que fazer um investimento muito maior do que eu não tô, que eu tô interessado em outras coisas, eu vou colocar lá pra vender. O Anselmo falou do reajuste. No Mercado Livre, você sabia disso? Eu fiquei vendo. Assim, isso. Tem. Sim, tem. Você compra 10 lá sem saber que é eles, às vezes. É. O Anselmo falou do reajuste da Panini e teve bastante reajuste. Reajuste. Infelizmente, né, cara? Infelizmente. Não foi pouco, não. Dependendo da qualidade da página, da cor, da lombada, da capa, da contracapa e o caralho que o cor teve uma faixa de reajuste. Por mais que o pessoal chama a Panini de ladrão, né, cara? Eu acho que o grande lance é que está acompanhando o ajuste de preço de tudo, né, cara? Sim. Você sabe qual que é o grande problema da Panini? Gasolina que a gente fala, subindo, tudo sobe, cara. A Panini ela montou um oligopólio nas publicações aqui no Brasil. Ela publica Turma da Mônica, Marvel, DC, Tex, e aí qualquer novidade que for surgindo, ela publica também. E a gente não tem oportunidade de comprar de outra. Isso caiu na discussão que a gente meio que começou, mas não terminou, né? Tipo assim, que eu falei no início aqui, acho que você não estava, não, que a gente vive uma era muito boa, né? Que por mais que a gente reclame do jeito que é publicado aqui no Brasil, se a gente comparar com outros países, o jeito que eles publicam coisas lá é muito pior do que o nosso, entendeu? Então, aí que está. A questão é que, se a Panini não estivesse publicando as coisas, a gente não sabe se outra estaria publicando, entendeu? E por um tempo, quando a Abril quebrou, a gente ficou com um buraco de publicações. Era uma coisa ou outra que estava sendo publicada, até que a Panini retomou isso nos anos 2000. Entendeu? A gente ficou com um buraco. Aqui, depois, o Américo Abril. Mercado Livre, HQ, R$10. Frete, 150. Cara, eu não canso. Ó, vou contar pra vocês minha saga. Minha irmã me pediu de presente de aniversário. Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba. Ela ganhou o número 1 e ela quer completar a coleção. Aí falou, Adriano, vai me dando de presente aí conforme você for encontrando. Falei, beleza. 30 volumes. Aí fui na Panini. Não, a parte dos 30 volumes, ok, não vou dar 30 de uma vez, de qualquer jeito. Aí fui na Panini, tinha o 3 e o 4, mas não tinha o 2. Fui na Amazon, tinha o 2, o 3 e o 4, só que o 3 era de outro fornecedor. Fui no Mercado Livre, tinha o 2, o 3 e o 4, só que era bem isso. Tinha um dos volumes, cara, que ele estava por R$23,90 e o valor de frete era tipo R$44,90. Sem brincadeira. Cara, tipo, eu vou te falar uma coisa. Porra. A Mitos tem esse problema também. Então, quando tem promoção na Mitos, você ir lá para comprar uma coisa nunca compensa. Você tem que fazer um carrinho bom com mais coisas para compensar. Por exemplo, eu tenho as mensais em formato grande do Juiz Dredd pela Mitos. Eu comprei numa época que elas ficaram de R$ 4,99 cada. Mas se eu não tivesse um volume grande para comprar e completar a coleção,
além de pegar outras publicações sem ser o Juiz Dredd e tudo assim mais, pelo frete que estava dando lá, não compensaria. Então, você tem que, até isso, você tem que pensar no frete. Coisa que é vantagem você ser Amazon, Amazon Prime, porque quando você é cliente Prime, você pode comprar uma coisa de R$12 que vem o frete é grátis. O problema era que o número 2 do Kimetsu no Yaiba não tinha na Amazon, e aí o valor do frete era R$31 também. Oh, é engraçado. Porque era uma loja parceira, é. Teve, lembram daquela época que começou o processo de falência da Saraiva de forma grave? Eles fizeram uma promoção que daí você entrava na seção de gibis importados deles de R$90, tá por R$7. Naquele dia, eu acho que eu comprei uns 30 e poucos gibis. De tão barato que estava. Tá, o problema é que mesmo com esses preços assim, absurdamente atraentes, ainda teve resistência em comprar, porque muita gente nessa época estava reclamando que recebia ou pedido incompleto ou não recebia. Ou usado. Aí muita gente ficou com receio. Eu recebi muita de coisa aqui. Mesmo preço bom. Numa e qualidade uma coisa duvidável. Interessante é que a Saraiva, ela atualmente ela vende pela Amazon. É livraria. É um outro nome, não é Saraiva, é livraria alguma coisa. Igual, por exemplo, minha Liga da Justiça Nova Fronteira é um calhaço de edição encadernado, né? Ela é bem grossa. Uhum. Assim, isso é uma mega edição. Uma das melhores edições já lançadas até hoje no Brasil de quadrinhos de super-herói é ela. Né? Eu comprei por R$50 na promoção que teve na Amazon. Mas cobrava um fretezinho, né? Porque era terceirizado. Eu ficava assim, quem que é esse terceirizado, né? Aí quando chega aqui, vem na embalagem, Saraiva. Eu acho que é Livraria Siciliana, vou confirmar aqui. Eu acho que é Livraria Siciliana. Mas eu acho que uma coisa que... Vão me crucificar por isso, vão querer me matar pelo que eu vou falar... Mas uma das coisas que eu acho que tem o maior custo-benefício do mercado é um negócio que se chama ônibus. O ônibus, ele tem aquele valor grande. Mas se você compra, digamos, um X-Men do Grant Morrison, são 7 volumes, cada um custando R$75. Cada um custando R$75... vai dar R$525 que você vai pagar no total. Se aquilo fosse publicado em um ônibus, você provavelmente iria cobrar R$450. Pelo fato de ser um só material, sai muito mais barato. Enquanto nas séries, em vários encadernados capaduras, você tem a facada parcelada, e a insegurança de que eles podem não completar aquela série, porque tá vendendo pouco, no ônibus, apesar da facada ser de uma vez, claro que existe a questão de você parcelar no cartão, que já ajuda muito. Mas, você tem tudo em um único volume, em um formato maior do que o normal do americano, o que valoriza a arte, num valor menor do que você estaria comprando na série inteira, e é um volume. Você sabe que vai estar completo. Não tem o que faltar. Por exemplo, a Fabulosa X-Force, que vai vir em um ônibus agora em março, abril. Se vendesse encadernado, não ia vender. Não ia dar conta de terminar. É um título muito pequeno. Mas agora em ônibus, eu posso te garantir que vai fazer sucesso. É certeza que está ali tudo completo. São 900 páginas. Edição 1 a 35. Não tenho a insegurança mais. Daí... Já tô com 107 votos, velho. Aí, pessoal, deixa eu mandar aqui de novo, porque assim que é bom. Vai ganhar, rapaz, vai ganhar. Aqui, ó, uma coisa que o... Quantos votos? Hein? 107. Não, a gente precisa de mais, pô. Precisa de mais. Eu coloquei no meu Instagram lá. Pô, a galera aqui, ó, quem tá assistindo, quem tá ouvindo, quem ouviu falar... Auxiliando. Vai lá e curte, porra. Não custa, pelo amor de Deus. Aqui, ó. Pessoal, dá uma olhada lá. Compartilha aqui pra ajudar nosso querido Washington, pra ele ganhar aquela guitarra irada
O nome dele é Washington, mas ele não tem nada a ver com o compadre Washington do El-Chan. Ele gosta de rock. Aqui, ó. Tem todas aqui as instruções do que você tem que fazer. Por favor, vamos lá no Instagram da Panini e deem seu voto, porque merece muito. A gente jura que a gente posta um vídeo do Tom tocando a guitarra do Washington. O Washington não toca também, não, Washington? Você toca? Agora, eu já toquei, não era ruim demais. Mas eu prometi, se eu ganhar a guitarra, eu vou aqui na live, aqui, eu vou tocar Symphony of the Studio. Aí, o Lopex comentou aqui dessa promoção de importados lá da Saraiva. Esses usados eram aqueles materiais expostos sem lacres nas livrarias físicas. Se você for na Saraiva daqui, tem trocentos desse numa qualidade, ó, péssima. Mas assim, por R$7 eu não reclamo. Tinha muita coisa que eu nunca teria, que é, por exemplo, o Homem-Aranha 2099 do Peter David, que eu gosto bastante dessa fase. Eu nunca teria, se não fosse essa promoção. Mesmo sendo uma qualidade meia boca, vale a pena. E aqui, ó, o osso é você esperar uma promo em ônibus. Hora ou outra tem um cupom de 30%. Pelo menos umas 3 vezes ao ano. É, mas já teve uns muito boas aí, cara. É, já teve... Bate galera aí pegando ônibus do Aranha McFarlane lá. É, 30%. Preço de banana. É. Não, eu não vou falar quais são em específico, porque na Amazon tem 2 ônibus. Que eu tô olhando... Porra, o Washington forrozeiro, rapaz. Os caras mandaram falando que achavam que o Washington era forrozeiro. Se bem que ele... O Washington foi em todos os shows que eu ouvi, só o CD, durante a minha adolescência inteira. Eu acho que o Washington tem cara de forrozeiro, hein? Não, o Washington é um deus metal. Ele realizou o sonho. Não, o Washington foi em todos. Autógrafo do Leme do Motorhead, cara. Esse aí, ó, o Washington foi em todos. Primal Fear, Motorhead, Iron Maiden, Metallica. Que mais, Washington, dos heavy metal clássico aí? Mas aqui, ó, eu tenho um álbum de todos os shows que eu já fui. Tem ônibus que eu não vou revelar quais, porque eu sei que se alguém comprar eu vou perder esse desconto. Desculpem, daqui tem um ônibus que ele, o preço original dele é $100, tá saindo por R$200, e é um material que eu gosto. Outro, o negócio é $150, tá R$300. Então assim, comparado a um ônibus brasileiro, tá mais barato que o ônibus brasileiro. Aqui em Campo Grande, o preço do ônibus, por exemplo, tá R$4,20. É. Tava até esperando uma dessa de você, hein? Nossa, que besta! Puta merda! Respondendo o Eduardo aí, né? Ele só acertou a parte do churrasco. Pensei em ônibus gringo, porque nacional ainda tem poucos. Eu mesmo só compro ônibus por um certo... Se for de um certo grupo que o Luiz tá ligado. Ou seja, ele vai comprar Uncanny X-Force, vai comprar a Fabulosa X-Force do Rick Remender, porque é o melhor gibi dos X-Men. Então, eu sei que vocês estão esperando a promoção pra pegar o Asilo Arca, Ultra Mega IP Deluxe lá. Eu não vou, não. Preciso não, é muito, muito luxo pra pouco gibi. Eu quero esse do X-Men. Ele tem mais luxo do que conteúdo. É, tem mais luxo que conteúdo, é exatamente isso. Mas assim, vocês querem fazer mais um bloco ou a gente já vai fechando por aqui? Ah, não, fechou. Mas... Não, fechou, Luiz. Eu não aguento mais acordado, velho. Tá, então vamos mais um bloco. Adriano, pessoal. Está acordado? O Tom não para de falar comigo aqui nos bastidores, é foda. Ah, sou eu agora. Só merda. Próximo. Gente, então falou então, foi um prazer, né? Espero que as dicas tenham ajudado aí, valeu o papo da noite aí, valeu essa galera aí que comentou até aqui, gostei muito dos comentários de vocês aí, né? Então, o pessoal falou de churrasco aí, quem sabe um dia não rola todo mundo aí pro mesmo churrasco. É, bora todo mundo falar de quadrinhos. Marcar, né? Comic Con 2022. É, 2022 promete. Promete. Pois é, pois é. Eu vou ano que vem. Ano que vem eu tenho caravana, que... só caravana. Uma coisa que eu achei engraçada citar a Comic Con é que se você for comparar com outras viagens, é uma viagem que você consegue fazer, entre aspas, barato.
tem o ingresso lá, a meia social, que se você doar um livro, já corta praticamente pela metade o ingresso, daí todos os dias fica R$500, aproximadamente. O avião, se você... eu não sei como estão os preços hoje, então deve ser maior. Se você comprar com antecedência um voo para São Paulo, você consegue comprar por um preço justo. Okay. Avião oscila muito, né, cara? Assim, comprar vários meses antes. Hotel, Igual ficar vigiando quadrinho na Amazônia. Ou senão a gente tá aqui em Campo Grande, cara, um carro cabe 5 pessoas, você colocar 5 caras dentro, 2 que dirigem, daqui a São Paulo é um... E hotel, você aluga um Ibis perto de metrô, você vai pagar baixo no Ibis. É uma você viagem... Você pegar ali na Paulista, o Ibis deve custar 180 conto a diária. E você divide com outras pessoas, sai, entre aspas, é uma viagem que você consegue fazer barato, entre aspas. Sim. Eu sou super a favor da gente junto. E é uma... Eu fui na de 2019 com os meus amigos. Cara, que negócio incrível. Você poder conversar com os artistas, dependendo da fila. Você sequer conhecer aqueles artistas grandes. Você ir nos painéis. Teve um que era um RPG. Que tinham as pessoas no palco. E eles tinham que jogar contra a gente. Porque eles pegavam e iam na plateia pegar qual era a próxima ação. E era todo dia, por exemplo, vocês conhecem o comediante Ed Gama? Eu não. Ele era o taverneiro e todo mundo chorava de rir com ele. Era um show de stand-up, mais RPG de mesa, mais um show com plateia. Era muito bom. Então, assim, tem todas essas experiências que você vê o ingresso, você vê os custos, se você tem condições, é uma viagem que o custo-benefício é ótimo. É um negócio todo mundo que trabalha, dá para juntar dinheiro. Sim, eu acho que o canal, voltando agora um programa pós-pandemia, a gente não é nem um luxo. Acho que se a gente tem um canal e a gente participa de um núcleo de pesquisa em quadrinhos, a gente tem que estar a par daquilo que... eu vou pegar a aula de hoje, tudo que a gente já falou, a arte de massa, os quadrinhos, o sistema, a semiótica, qualquer coisa que seja... elas estão nos colocando como parâmetro para análise. Então, se existe um evento em que a gente pode participar e a gente pode fazer uma análise semiótica, contextual, textual e assim por diante, e se encontrar lá, a gente tem que ir. Então, teve um momento nessa Comic Con que teve uma celebração que juntou na mesa a Joel Jones, o Michael Hanin, o Frank Quitely, o Neil Adams e o Frank Miller. O momento que falaram... Frank Miller, todo mundo na plateia foi a loucura. Eu tenho um vídeo da hora dele entrando. O áudio tava estourado do tanto que a plateia tava gritando pelo Frank Miller. Isso é uma experiência que você só tem lá. Eu fico imaginando, porque possivelmente a hora que o Frank Quitely entrou, geral já gritou muito. Não, o Frank Quitely foi... acabou, né? Foi praticamente só eu. Mas assim, todo mundo... O Neil Adams, todo mundo. Frank Miller! Frank Miller! Acabou, mas é. Então, eu acho que a gente precisa prestar esse papel. Hoje a gente participou do evento da PUC Minas, e aí o professor Carlos Caldas falou, porque o primeiro foi o quarto esse ano. Esse ano foi o quarto. Falou, o primeiro foi presencial e foi legal, mas o segundo e o terceiro foram muito legais, porque por conta da pandemia, muita gente participou. E agora, a gente, ano que vem, quer fazer presencial de novo. E a gente quer que tenha tanta adesão quanto houve no período de pandemia. E aí fica lá na terra do Washington. E a gente precisa ir, pô. Precisa ir. Arruma o sofá, assim, Washington. A gente tá aí na fita, uai. Porra, lendo coisa pra caralho de gibi, lendo gibi pra caralho, desenvolvendo pesquisa, texto, o inferno que for... Você vai se privar o papel de contribuir com outros colegas e conversar e desenvolver ainda mais isso? Porra nenhuma, tem que ir. A não ser que não dê de jeito nenhum, mas tem que ir. A gente se junta toda sexta-feira aqui para falar porcaria de gibi, falar qualquer assunto. Tem colega que fica até meio bêbado, olha a cara do Tom, por exemplo. A do Tom, certeza, Adriano? Aí ele tá pegando meu pé hoje. Hoje ele tá... Tá. Falou, galera. Tá acabando aí. Até mais pra vocês. Até mais, pessoal. Até mais. Tchau, tchau, pessoal. Peraí, deixa eu só desentupir meu nariz no ar aí, só pro pessoal admirar essa última ação.